O Grêmio levou um gol que foi marcado irregularmente. E eu vou mostrar para vocês o porquê. Vamos entender como funciona esta regra do impedimento que não foi cumprida na partida de Caxias 1, Grêmio 2. E antes de falar isso aí pra vocês, quero dar um recado aí da Tago, pra vocês que querem ter aí um cartão eletrônico que tu pode utilizar pra quê, Onoteg? Pra que tu vai usar isso aqui? Gurizada, tu pode passar no celular pelo NFC ou pelo QR Code, tá? Tem o QR Code atrás do cartão. Ou pelo NFC, que eu vou mostrar aqui pra vocês como é que funciona, que é muito fácil, muito simples. Por exemplo, aqui, ó, eu vou colocar o cartão aqui em cima, só encostar, e já vai abrir a minha página. Que é o quê? A minha página onde mostra todos os meus dados. Meu e-mail, Instagram, meus canais no YouTube, meu Twitter, Facebook, TikTok, etc. Então, tu pode colocar o que tu quiser. Com o Tago, tu vai fazer o quê? Tu vai divulgar a sua empresa, suas redes sociais, ou seja, o que tu quiser aí, que seja digital, né? Ou qualquer dado que tu queira colocar num cartão, tu paga apenas uma vez. Link na descrição e no comentário fixado para te garantir com desconto e com frete grátis. Vai lá e garante teu Tago. Isso aqui é tecnologia, isso aqui é evolução, isso aqui é uma coisa nova e que vai com certeza te facilitar a vida, ao invés de ficar fazendo milhares e milhares de cartõezinhos para sair distribuindo por aí. Tago! Link na descrição e no comentário fixado. Gurizada, vamos lá, vamos falar então sobre este roubo, né, que aconteceu. Não sei se um roubo intencional, né, mas temos que ficar de olho. Um gol que foi marcado irregularmente. Por que, Noteg? Vamos explicar para vocês e mostrar como foi esse gol que o Grêmio levou, né? Primeiramente, mostrar aí o gol que o Grêmio levou e depois explicar para vocês por que que é um gol ilegal. Beleza? Vamos lá então, vamos dar uma olhada no gol. Primeiro de tudo, tá aí o gol então que o Grêmio levou. Ó. Tá aí então, cobrança de falta, né? Deixa eu só colocar aqui, cobrança de falta pro Caxias. O camisa 9 ali tava em impedimento. Ele pulou. E aí, gol contra do Grêmio. O jogador do Queiroz empurrou a bola pra dentro, fazendo aí o gol contra validado aí para o Caxias. Tá, Noteg, mas por que que esse gol não valeu? Por que que esse gol, de fato, foi irregular? Me explica aí melhor, eu quero entender melhor essa regra. Então vamos lá, vamos mostrar e falar pra vocês, beleza? Primeiro de tudo, vou ler dois pontos da regra de impedimento que são cruciais pra gente entender o porquê que esse gol foi irregular. Primeiro de tudo, um jogador em posição de impedimento deve ser penalizado se disputar a bola com o adversário ou claramente tentar tocar em bola que se encontrar próxima de si quando essa ação afetar um adversário. Ou seja, o jogador, camisa 9 do Caxias, tenta se aproximar da bola. Ele tenta cabecear a bola para empurrar para o gol. Ele faz, sim, participação do gol contra do Grêmio. Ó, o jogador que estava em impedimento, ele disputa a bola, pula, só que como ele não consegue encontrar a bola, não consegue cabecear, a bola passa, bate no do Queiroz e entra no gol. Fazendo assim o gol contra e fazendo assim um gol irregular por ter participado ali o camisa 9 da jogada. Tentou cabecear, não deu,
foi nas costas do Dudu Queiroz e entrou pro fundo do gol. Gol irregular que foi validado de uma forma errônea pelo árbitro da partida. Não é choro porque o Grêmio ganhou. Eu só tô mostrando pra vocês, até pra gente ter essa noção e ficar com o alerta ligado. Porque o jogo ainda não tá decidido, porque tem a outra partida na arena e vamos ficar de olho. Porque era pro Grêmio ter saído com 2-0 e saiu com 2-1. Beleza? Gurizada, deixa o like, te inscreve no canal, tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu, falou!